salas. Tinha sala rosa, tinha sala azul. Tinha sala adaptada com móveis vindos da Europa. Então, uma sala estilo japonês, uma sala italiana, uma sala com objetos da Europa. Então, imagina todo o luxo, todo o glamour que vivia a Dona Dinir. Na verdade, o seu Daigo, Dona Dinir, para a caixinha, como se fosse um rei, uma rainha. Né? E aí a importância social que ele teve, a importância como um empreendedor, como um homem, um grande comerciante que era, incentivador do progresso para a cidade. Então o seu Dado trouxe realmente bastante benefícios para a cidade e empregou muitas pessoas. Hoje o prédio onde a Facina era um antigo hospital Mirão Pedreiras, que era de sociedade dele com o médico Mirão Pedreiras. Era uma, é também uma sociedade humanitária, tinha um lado que era tipo sentido de arrecadar dinheiro, mas também fazer um trabalho social com as irmãs, né? E aí o senhor Alberto era dono de praticamente de toda a Rua do Sol hoje, né? Rua 1º de Agosto. E ele vindo muito criança, o irmão dele também, um grande empresário da cidade, o senhor José Delfino da Silva, dono da residência no local que é chamado Delfinândia. Outro momento, fazer um passeio mais completo para vocês conhecerem melhor. Então aqui, artistas globais se hospedaram aqui, vocês já sabem, Glória Menezes e Tarcísio Meira. Mas João do Vale compôs aquela música, né, junto com Luiz Gonzaga, né, de São Luís a Teresina. Bom dia, Caxias, terra morena de Gonçalves Dias, Dona Sinhá, avisa pro seu Dado, esta vez eu tô fechado, Carol, eu não vou ficar. Então, gente, tem muito a se saber sobre a casa do seu Dado. Num outro momento, nós vamos pedir autorização para entrar, para você realmente conhecer. E aqui também foi criada a Academia Caxiense de Letras. Vamos tirar uma foto e depois vamos lá. Pode pular esse muro, não? As coisas